Baltimore. Segundos para entrarmos no ar. Vamos lá, gente. É rápido. Vamos, vamos, vamos. Rápido, gente. Entramos em 5, 4, 3, 2, 1. A WYZT orgulhosamente apresenta o programa Corny Collin Show. Alô, alô, Baltimore! Começamos o Corny Collin Show! Oferecimento, ultra fixador, hairspray, que não deixa você se despenchar, nem mesmo no olho de um furacão. Todo dia às quatro no mesmo canal. A turma se reúne, é sensacional. Tiram as jaquetas, ganham o salão. E eles mexem, mexem, mexem com muita emoção. É muito movimento, são os frutos do momento. Todo dia às quatro estamos na TV. E o som da garotada vai te enlouquecer. E você canta e grita até perder a voz. Sabendo o repertório é tudo tão veloz. Já não tem cabimento, são os brotos do momento. Rápido, Penny, o programa já começou, a gente vai perder a abertura. Mãe, eu não posso ir mais rápido do que isso, Tracy. E se eu aparecer com manchas de suor, a minha mãe me bota de castigo. Segura, segura. Edna, as minhas roupas estão prontas? Lavada e passada. São $3. $3? Por duas peças de roupa e um
punhado de calcinhas? Ah, mas eu sinto muito, Prudy Pingleton. Eu não sei por qual razão as suas manchas são especiais. Só esfregando na pedra. Cheguei! Quatro horas! Não preciso nem perguntar se a senhorita ficou de castigo de novo. Tá. Tracy Turnblad quer fazer o favor de cumprimentar as visitas? Como vai, senhora Pingleton? Você também. Penny! Como vai, senhora Pingleton? Quer dizer, mamãe... Essas crianças me enlouquecem com o programa do Corny Collins. Música de cor devia ser proibido. Não forma caráter algum. Mas não tem cor nenhuma, Prudy. A TV em preto e branco. Mas todo mês um dia o negro é rei. Eu sou o cara pra fazer o melhor. Eu sou o Corny Collins com um novo grande som de Baltimore. Toda noite já tudo para o ar. Pra querer escrever melhor, cantar e dançar. Esqueça a matemática e o inglês. Fazer dever de casa uma vez por mês. Mas de comportamento são os frutos do momento. Chamada! Eu sou o Ember! Danny! Fender! Brenda! Carrie! Moen! Mike! Dalvin! Joey! E eu sou... Link! Instrumento. E o ritmo enlouquece o seu pensamento. Pra que dormir se pode cochilar na escola? Com todos levantam a mão, mas eu não me importo. É um atrevimento, são os frutos do momento. São os nossos frutos. São os nossos frutos. Vamos aplaudir. E mais uma vez, essa foi a dança da galinha doidinha. Voltaremos daqui a pouco com mais um som vindo de Detroit. Corta! Estamos no comercial. Brad, precisa melhorar isso, tá muito ruim, viu? É, tá feio. Tem que melhorar, né? Temi! Temi! Quantas vezes eu tenho que dizer sem enchimentos, garota? Coisa feia. E você também, Fender. É. Link, não esqueça de deixar a minha Ember em evidência. Corny, o que é isso? Som vindo de Detroit? O grito das pessoas sendo assaltadas? Velma, Velma, os jovens gostam dessas músicas. São jovens, Corny. Por isso temos que levá-los na direção dos brancos. A direção certa, você quer dizer? Não foi isso que eu disse? Escute aqui, queridinha. Faça aquilo de novo e eu acabo com a sua raça, tá? Invejosa! Ember! Oi, amor. Ai, puxa vida, você dançou tão bem hoje. Sabe, Ember, eu estive pensando. Na verdade, eu tenho certeza. Quer namorar comigo? Link! Ai... Oh, Link! Ember! O que é isso? Não. Guarde sua vida pessoal para as câmeras, querida. Maquiagem? Voltaremos em 5, 4, 3, 2, 1. Voltamos a apresentar o Corny Collins Show, o programa que alegra o seu dia com muita música e dança. E não esqueçam, está chegando o grande dia que todas as meninas de Baltimore estão aguardando. O final do grande concurso de talentos da Miss Adolescente, Hairspray! Meu titia! É isso, a gente vai ver. Se você ainda não ligou, ligue e vote na sua integrante favorita. Estamos aguardando o seu voto. Não esqueça.
E agora para vocês, o nosso astro Link Larkin vai cantar a música predileta das jovens apaixonadas que desejam namorado. Dois é melhor. O mundo é dos homens, pois assim foi decidido. Mas sem ela ao lado, a nossa vida é sem sentido. Preciso que você escolha logo, por favor. Sou seu homem, pertenço a você. A metade que você não vê, dois é bom beijo, dois é melhor. Sou rei sem coroa, sem ninguém atrás do trono. Eu vivo à toa, baby, como um cão que não tem dono. Preciso que você escolha logo, por favor. Minha rainha, eu sou seu rei. Sua palavra pra mim é lei. Dois é bom, baby, dois é melhor. Eu quero o que mereço, eu não abro mão de você. Seu beijo me enlouquece e faz meu sangue ferver. O que é do homem não se come, mas eu não quero esperar. Pois tenho sede, tenho fome de o seu corpo abraçar. Sou como um Romeu que espera Julieta. Seu amor é um jogo, baby, ponho as fichas na roleta. Eu sonho fora de dizer coisas de amor. A verdade, meu bem, está aqui. Olha o céu e ele sorri. Eu sou a espuma, você é o mar. Vou levá-la comigo ao altar. Dois é bom beijo, dois é melhor. Dois é bom beijo, dois é melhor. Essa Amber, ela nem sabe dançar direito. Ela é uma falsa, sem coordenação. Ai, Link, eu sei dançar bem melhor do que ela. Por que você não repara em mim na escola? E esse foi o nosso Link Lark, minha gente. E eu sou Muttermouth Maybell. Lembrando que na última terça do mês teremos o dia do Rhythm and Blues. Isso mesmo, o dia do negro está chegando. Obrigado, Maybell. Aproveitando, temos uma notícia para dar. Brenda vai tirar uma licença do programa. Brenda, venha cá, Brenda. Por quanto tempo estará fora do programa? Só 9 meses. Bom, acho que teremos uma vaga no programa para uma garota divertida e que não seja tão descuidada. Quer ser um dos jovens mais bacanas da cidade? Mate a aula amanhã e venha para a emissora WYZT. É isso aí. Corta! Deixa para o programa do Corny Collin Show! É isso, chegou o meu momento, é minha vez de brilhar. Amber, amanhã será o meu grande dia, você verá. E eu vou com você, Tracy. Quero te ver no teste. Ninguém vai fazer teste algum aqui, mocinha. Penny, sua mãe te aguarda em casa. Mas, mãe... Wilbur! Que confusão é essa aqui? Papai, oi. Amanhã eu farei um teste no show de TV. Ela não vai. Primeiro cabelo. E agora isso?
Amor, todas as meninas estão erguendo os cabelos. Ela não entende, papai. É o meu sonho dançar nesse programa. Puxa, Wilbo. Ela acha que eu estou sendo má. Mas eu não estou. Essa gente da TV, eles não gostam de gente como a Tracy. Gente como nós. Eles vão magoá-la. Eu vou falar com ela, tá bom? Tracy, a história da TV você quer mesmo? Com todo o meu coração. Então manda ver. Aqui na América, precisamos pensar grande para chegar lá. Wilbur, o problema dessa família nunca foi pensar grande, e sim ser grande. Tô nem aí. Siga seu sonho, porque o meu se realizou. E hoje eu tenho a coisa mais preciosa do mundo. A minha loja de risadas Taj Mahal! Ah, é? Não. E a minha família, claro! Não! Mas mãe! Tracy Turnblad! Não me provoque! O meu remédio para emagrecer me deixa irritada. Por favor! Ninguém vai fazer teste algum aqui, mocinha! E por que não, mãe? Tracy! Seu futuro não é na dança. Não? Não. É. Um dia, você vai herdar essa lavanderia. Mas eu espero que não! Ah. Penny, olha só pra mim! Não, joga esse pulo! E outra coisa, eu não acredito que fui chamada na escola a respeito do seu comportamento. Ai, se seu pai não estivesse na cadeia. Mãe, mas mãe. Não. Não me desobedeça. Amber, meu amor, preste atenção, filhinha. Você tem que aparecer mais do que as outras. Ai, mamãe, mas eu tenho vida também, sabia? Olha aqui, mamãe. Eu tenho até um namorado, tá? Mas isso não é prioridade. A sua carreira vem em primeiro lugar. Ai. Minha nossa! O quê? Um espinho enorme no seu nariz? Ai, mamãe, é o fim do mundo, mãe. Calma, tira, calma, mãe. Calma, calma. Mas mãe, olha que... Não, não me fale mais desse teste. Por favor. Não. Mãe. Chega. De dizer o que vou fazer. Não. Não vou mais lhe obedecer. Basta. Você quer o melhor pra mim. Mas simplesmente não. Mamãe, acorda, eu já cresci. Oh, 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 oh. Mãe, eu só queria
Penny. Ai. É o Link. Ai, que sonho. Me belisca, me belisca. Ai, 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 ai. Você que mandou. É, mas não precisava apertar tão. Eu não acredito que eu tô aqui pra fazer audição. E eu não acredito que eu tô aqui pra te ver na audição, Tracy. Aqui é mesmo um sonho. Ai, é mesmo. E pesadelo também. Hã? O dragão está logo ali. Ai, Jesus. Link Larkin. Tão perto e tão encantador. Bonequinha, desculpe. Espero não ter estragado seu penteado. De paixão, eu tremo de emoção, e só porque ele tocou-me, meu corpo estremeceu e esbarrou-me, e algo se acendeu, pois sorriu-me, eu quase desmaiei, um só olhar e já me entreguei. Ele jogou-se, seu peito contra o meu, esfregou-se, e só que Deus me deu, invadiu-me a certeza desse amor. Vou atrás dele se preciso for. Ficam com galã, esperem pra ver o dia de amanhã, pois eu estou sim, badalando, eu estou sim, estou sonhando, mas estou feliz, pois tudo que eu quis me aconteceu. Ouçam, eu escuto sim. Pra sair então, será que posso resistir, mas não sei. No carro ele avança ao sinal, eu não sei se quero, mas é tão legal. E então ele pede a minha mão, pois é, depois reservamos o salão. Que bom, na igreja eles tiram um chapéu, a cor de esquisita levou. Eu papai entregando a filha no altar.
Olá, eu estou atrasada para a audição. Não está atrasada. Não? Está redondamente atrasada. Vejam só! Ai, vejam só. Você não devia estar de castigo, não, hein? Eu vim participar para a audição do programa do Corny Collins. Meu nome é Tracy Turnblad e eu amo dançar. Ai, meu Deus do céu, eu tô tão nervosa. Mas eu juro que eu vou me acalmar assim que eu tiver um ataque do coração. É só você pedir pra colocar os discos aí que eu mostro o que eu sei fazer de melhor. Ah, não precisa não, viu, queridinha? Com esse seu tamanho todo, você já mostrou o suficiente. Saudade do tempo em que fui Miss Baltimore Crest. A tal Shirley Temple roubou meu sucesso, mas não desisti, qualquer dia eu regresso. Com cedro na mão, coroada Miss Baltimore Crest. Se as candidatas empinam os narizes, eu fui mais esperto e dormi. Os juízes, as tolas achavam que tinham a vitória na mão. Ha! Sem noção, porque subi ao palco, mostrei ao que vim, cantando a ida e fazendo o pudim. Com a saia na mão, fui eleita Miss Baltimore Crest. Garotas, o veredito. Ela é um favor. Será uma pegadinha? Me respondam, por favor. Você dança assim como se veste? Olha, até que legal, vai. Você é a favor da integração racial? Claro que sim. Eu sou totalmente a favor. Afinal, é o futuro do mundo, não é? Do mundo, talvez, mas não de Baltimore. Onde está o Connie? Eu queria tanto que ele me visse dançar. Ah, coitadinha, mas eu é que sou a produtora do programa. E posso lhe ser franca? A primeira impressão é que fica no final. Sua figura é um bujão, sua resposta foi fatal. Você... Meu bem, é um erro só. Inspira-me, pena e eu morro de dó. E a culpa não é sua, é inadequação. Você simplesmente não é Miss Baltimore Grace. Pode ir agora, docinhos. Obrigada. Ai, Tracy, você foi tão bem. Você acha? É só inadequação. Será que eu posso participar da audição? Claro que não, Tição! Mas você pode se ajoelhar pra Miss Baltimore Crest! Pode ir agora. Professora, pode me deixar aqui de molho o tempo que ela quiser, desde que ela não tire minha música. Ei, essa dança tem nome? Ah, essa aqui? É. Se chama Peyton Place. Depois da meia-noite, eu uso nu pra atrair o sexo oposto.
Nossa, isso é tão bacana, você é bom mesmo. Obrigado. Então seria mais ou menos assim? Você não vai conseguir dançar. Você dança muito tempo com uma menina branca. Já sei onde eu vi você. Onde? No programa do Corny Collins, no Dia do Negro. Ai, melhor dia. Eu queria que todos os dias fosse o Dia do Negro. Lá em casa é. Não é, pessoal? É isso aí. Ei, me mostra a tua dança. Ah, você quer outra dança? É. Então aqui tem uma dança que significa... Oi. Eu sou Sir Reed J. Stubbs. Qual é seu nome? Eu sou Trace Turn Black. Muito bem, menina branca. Você dança muito bem, Trace. Agora já faz parte de uma da nossa equipe. Você é da nossa turma. Tá descobrindo uma coisa que eu já sabia. Não, não é bem assim não, filha. O professor de história estava explicando que na... Então, Trace, o que você acha agora da detenção? Eu sou uma garota má que precisa ser castigada. Oi. A audição pro programa do Corny é amanhã. Se ele te ver dançando assim, te coloca no show. É isso aí. Tchau. Pink Larkin, falando comigo? Ah, isso só pode ser um sonho. Ai. Vai lá, vai. Nossa, o baile coletivo já tá começando. Então vai lá, vai lá. Hã? Vamos, Sweet. Não, não. Você dança com a sua turma e eu danço com a minha. Mas por quê? Por quê? Porque tem que ser assim. Mas é sua dança. Agora também ela é sua. Vai lá, arrasa, garota. Tá. Vai, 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 vai. Ei, veteranos. Estou muito honrado em ser o convidado especial desse baile. Mas não vou me estender muito porque eu sei que vocês querem dançar. Aliás, aonde vocês aprenderam a dançar? No Corny Collins Show! Vamos lá, formem as filas, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ah, tem uma menina nova, é? Qual é o seu nome, hein, docinho? Eu sou Trace Turn Blatt. Uau, e que gingada ela tem. Que bom que você tá aqui, Trace. Oi, Link. Ai, se o Link continuar falando comigo, eu não vou conseguir me concentrar. Ok, vamos lá, vamos lá, vamos começar. Solta o som. Ladies joy.
boys and the ladies. Senhora e senhora, Dame Blood, depressa! Vem, vocês precisam ver isso! O que que foi? Ah, Penny, eu já li tudo a respeito, isso é tudo invenção de Hollywood. Mãe, não é isso! O que é, então? Você acha mesmo que eu acredito que o homem foi pro espaço? Ai, não é Johnny Lee, senhora Turnblad. Que... Chamada! Eu sou o Amy! Eita! Harry! Mike! Link! Vai, Tracy, vai, Tracy. E o ritmo enlouquece o seu pensamento. Vai, Tracy, vai, Tracy. Pra que tudo se pode cochilar na escola? Com todos leva bomba, mas eu não me importo. É o atrevimento, são frutos do momento. São os nossos frutos. São os nossos frutos. Pensar que quase o impedi de realizar o seu sonho. Ei, agora ela é efetiva no programa. Olha só como ela tá linda. Ela preenche bem a televisão. Ela tá linda. E essa foi a dança da semana. Parabéns ao grupo. E chegou a hora de dizermos adeus à Brenda. Oh. E essa é a nossa nova integrante, Tracy Turnblad. Então, Tracy, chegue perto do Corny e diga sobre você. Eu assisto o programa do Corny Collins Show e não faço mais nada. Olha só! E também quero ser a primeira mulher presidente ou uma roquete. Ah, Tracy, se você fosse presidente, qual seria o seu primeiro ato principal? Faria todos os dias o Dia do Negro. Eu espero que isso um dia aconteça. E o que acham, pessoal? Será que temos mais uma candidata bonita para o Miss Adolescente Hairspray? Esse é o grande sonho da minha vida! Esse título é meu! Estamos ao vivo. É, seu sonho, querida, será transmitido. Não! Nesse programa, somente há espaço para pessoas assim bonitas, com o padrão e a beleza das jovens. Sempre há um jeito de mudar. E esse dia será no dia... Não! Você tem que votar em uma pessoa, Corny. Não em uma baleia! Amber! Onde estávamos? E esse dia será no dia 1º de março aqui, na WYZT. Não perca! Corta! Corny, eu quero aquela baleia comunista fora do show. Deixa eu ser a primeira a tirar o arpão. Ah, ela é uma péssima influência para os demais. Concordo. Não podemos ver nossos dançarinos pulando como selvagens. Eu discordo de você. Não desrespeite. Não estou. Tenho ideias novas para o programa. Primeiro vamos cancelar o Dia do Negro. Ah! Finalmente está sendo sensato. E colocar sensato. Os negros junto com os outros dançarinos. O quê? Os negros junto com os demais? Isso não é uma festa aberta. Nós não podemos misturar as raças. Ué, por que não? É para onde estamos indo? Para o futuro? Isso vai acontecer de qualquer forma. Agora, você pode combater ou comemorar isso. É, talvez seja a hora de mudanças mesmo. A começar por um... simpático e anfitrião novo também. Velma, como você pode demitir o Corny Collins do Corny Collins Show? Hã? Fazem sempre isso com o Alessi? Ai, Velma, você deixou isso ir longe demais. Eu? Isso mesmo, dá um jeito nisso. Como? Se vira! A primeira é que fica no final. Tracy, você estragou tudo, agora se deu mal. Ouça, meu bem, o que eu digo agora. Suma daqui, você vai cair fora. E a culpa é sua, você vai pagar. Porque comprou briga com a Miss Baltimore Brand. Alô?
Obrigada por votar na minha Tracy como Miss Adolescente Hairspray. Sim, sim, claro. Ela também te ama. Seja lá você quem for. Alô? Como? O que eu estou vestindo? Tarado! Tracy! Ai, como você estava linda! Quem diria eu? Mãe de uma adolescente popstar. Tá feliz? Feliz? E apaixonada. Como? Nada não. Esse telefone não para o dia inteiro. Alô? Sim? Sr. Pink? Dono da loja de roupas? Quer que a Tracy seja o quê? Garota propaganda? Claro, claro, Sr. Pink. Iremos até aí conhecê-lo. Hoje mesmo. Pode deixar. Até logo, Sr. Pink. O famoso Sr. Pink? Dono da loja de roupas Gordinha Feliz. Garota propaganda? Me fale que eu vou ganhar uma túnica. Tracy, eu acho que... Eu acho que presentes como túnicas têm que ser negociados. Uhum. Então, vamos procurar um agente. Tudo bem. Você vai ser minha agente. Tracy, a fama subiu a sua cabeça e te deixou maluca? E por que não, mãe? Quem vai cuidar melhor de mim que a minha mãe? Eu? Agente. Uhum. E você consegue me ver com essa gente da alta tomando Cuba Libre? Cuba Libre? E negociando com eles. Uhum. Enlouqueceu, Tracy. Eu não saio de casa há anos. Então agora é a hora, mãe. Não. Seu pai vai depois que eu emagrecer. Mas por que, mãe? Tracy, os vizinhos não me veem desde que eu era GG. Não me obrigue a isso. Mãe, o mundo está mudado. Você vai gostar. As pessoas diferentes vão ser aceitas. Olha, mamãe, veja, por favor. Tudo à nossa volta tem um novo sabor. Mamãe, que sensacional! Uma nova era chegou à final. Então vem, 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 vamos nessa. O seu sonho pode acontecer. Sei que o mundo mudou bem depressa. Você precisa enxergar pra crer. Então vamos tentar. Oh, oh, oh. Pra viver então. Olha, mamãe, basta se arriscar. A Tracy já faz tempo que eu não sei dançar. Então vem, vem, vem com vontade. Faz justiça, meu amor! Ah, senhor Pink, eu tenho... Posso lhe assegurar que o senhor fez a escolha certa. Mas o que é isso? Essa, com certeza, ela não deve ser a sua agente. Mas assim, ela deve ser a sua adorável irmã mais velha. Ah, senhor Pink, assim, o senhor me encabula. Eu não sou a irmã da Tracy, eu sou... Não diga que você usa o tamanho... 54? 56. É bojo médio? Bojo largo. Meu Deus, era tudo que eu precisava. Meninas, tirei a sorte grande.
nem por. Hey Tracy, hey filha, vamos nós. Não vivemos mais no tempo das avós. Então vem, vem, vem. Vamos nessa. Diga alô para o brilho no olhar. Sim, tudo passa depressa. É minha vez, agora vou passar. Bem-vindo aos anos 60. Oh, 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 oh. Venha pegar os anos 60. Oh, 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 oh. Vem, vamos, vem, vem, vem. Anos 60. Já são homens, traios, amados, traios. Hey, Tracy! Yeah, yeah, yeah. Bem-vindo aos anos 60. Oh, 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 oh. Sabia também? A Tracy tem piolho. E a Tracy não toma banho não, viu? Ai, sabe, coitadinha, eu falei pra ela não ficar fazendo aqueles desenhos tirando sarro dos professores, mas ela não me ouviu. Ai, a Tracy é uma menina perdida. Ela precisa de muita ajuda. Meu vestido. Ai, Amber, você é uma santa. Ai, eu sei. Link. Link. Que Larkin, eu não acredito que você me deixou de lado e deu atenção para aquele tribufu lá no baile coletivo. Amor, aquilo não significou nada. Foi uma forma de terminar a canção, tá? Nada. Não foi nada, hein? Não, tá bom. Tracy? Thank you. Tomara que ele me acerte uma bolada com muita força. Pra depois me pedir desculpa com um beijo. Tracy! Tracy! Ai, Tracy, que saudades! Ai, tô sentindo tanto sua falta desde que você foi transferida pra turma especial. Agora você é um sucesso, Tracy. Todo mundo te viu no programa. Todo mundo tá comentando de você. Ah, mas não liga muito pra elas não, sabe? O que elas têm mesmo é inveja de você. Isso sim, é. Olá. Penny, esse é o Seaweed. Seaweed? Essa é Penny Pingleton, a minha melhor amiga. O prazer é todo meu. Peraí, eu acho que eu conheço você. Você não é aquela menina que sempre tá chupando pirulito por aí? É, e eu chupo duas caixas por dia. Nossa,
Você deve exercitar muito essa boquinha linda, sua brutinha. Tracy! Oi! Tracy! Eu soube de um concurso que você pode ganhar. Qual? Miss Baleia! Isso ainda. Sabe qual é o seu problema, Amber? Suas espinhas nascem na alma. O jogo começou! A cabeça não vale! Calma, pessoal! Isso aqui vai ser a Terceira Guerra Mundial! Isso é o que você pensa! O jogo terminou! Estão todos dispensados! Atenção, meninas! Aquelas que tomarem banho hoje é que vão ganhar um pontinho extra! Ai, ai, ai! Coitadinha da Tracy! Estou quase chorando! Isso foi muita maldade, Amber! Link, vamos embora! Eu já vou! Vamos? Já vou! Tá. Tô te esperando, viu? Tá. Lá debaixo das arquibancadas. Eu já vou. Oi. Eu vou procurar ajuda pra minha amiga. Eu vou também, Brotinho. Opa. Eu acho que quem vai precisar de ajuda aqui sou eu. A gente já volta. Tracy. Tracy. Nossa. Como você fica linda. Assim, desmaiada? Eu escuto os sinos! Não. Tudo bem? Ai, meu Deus! Esteja onde estiver, não muda o canal! Você fala engraçado. Eu gosto disso. Por aqui, enfermeira. Link! Trouxemos uma enfermeira. Eu já tô bem, não precisa mais. Ah, não? Não. Não precisa mais não, enfermeira. A minha amiga já se recuperou. Link. Esse é o Seaweed, meu amigo. E aí, cara? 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 Tá bom, gente, tá bom. Tá bom, sabe? Acabei de dar o maior vexame na frente de todo mundo, gente. Ah, Tracy, não liga pra isso, não. Tive uma ideia. Se vai te deixar melhor, que tal você ir lá na minha casa pra gente dançar um pouco, lá na loja de discos? Agora? Agora! Ai, você se importa se eu for com vocês? Eu nunca estive na Avenida Norte. Eu nunca estive no bairro dos negros antes. É seguro pra nós? Não tem problema não, Branquelo. É seguro. O que você acha, Lin? Já que convencer você abriu a porta pra tudo, vamos. Nossa, ser convidada pra ir na casa de gente de cor. Você é tão moderna. Que bom que vocês pensam assim, porque pouca gente acha. Sei o que é o olhar pra mim, eles enxergam só a minha cor. E sem falar em quem quer ajudar, mas só nos faz sentir bem pior. Não vou insistir, mas para que mentir? Se a voz do povo é sempre a voz de Deus. Pra quem cura, em pinta doçura, o sumo é mais doce. Não vou te enganar, o bom chocolate é feito com arte e a pura verdade. Vou te contar, agora eu vou te contar. Vou te contar, eu não sei por que não aceitar essa verdade que nos torna irmãos. Se você souber de onde eu vim, sobrevivendo com esperança e amor. Posso mentir, mas qual é a razão? Baunilha tem seu charme, mas não dá tesão. Maior é a doçura, se a casca é escura. O sumo é mais doce, não vou te enganar. Um bom chocolate é feito com arte e a pura verdade.
te contar. Vou te contar. Agora eu vou te contar. Vou te contar. Vou te contar. Vou te contar. Você é a Tracy, a minha novelinha preferida do Corn Corn Show. É Tracy, essa é minha irmã caçula, a pequena Inês. Não deu em nada. Aquela nojenta me chamou de tição. Eu já estou cansada de ouvir dizer: pegue e tenta, se você vai perder. Eu tenho ritmo novo, tenho a minha voz. Não vou desistir nem deixar pra depois. Mas tudo tem ilusões. Tratamos a vida a custar noções. Mas nosso orgulho não se pode comprar. A voz de um povo ninguém. Essa verdade que nos torna irmãos. Celebrar pra viver e ter a música nos corações. Somos iguais falando de amor. Não sou eu que diz, mas dizem dessa cor. Maior é doçura, se a casca é escura. O sumo é mais doce, não vou te enganar. O meu chocolate é feito com arte. E a pura verdade, vou te contar. Vou te contar. Agora eu vou te contar. Vou te contar. Vou te Mas olha só, parece que saíram todos do subúrbio. Quem são esses, seu Id? Ah, mamãe, esses aqui são meus novos amigos. Esse aqui é o Link. E essa aqui é a Tracy Turnbull. Isso é tão maravilhoso. E essa aqui, mamãe, é a Penny Pinkerton. Eu estou muito feliz e com medo por estar aqui. Ah, não, querida. Temos mais medo de estar é na sua rua. É, pessoal. Vocês estão parados? Vamos dançar, pessoal! Estão querendo se divertir? Esse é o lugar ideal! Você não vai ficar encrencado por causa disso? Eu não pretendo contar pro meu pai. Não. Encrencado com outra pessoa. É. Talvez. Mas talvez valha a pena conhecer você. É o começo de tudo, não é? Tracy Edna Turnblad! Se aparecer mais um branco aqui, isso vai acabar virando subúrbio. Você sabe quanto seu pai e eu tivemos que pagar um táxi pra nos deixar aqui, mocinha? Uma merreca, não se preocupe. Mãe, pai! Vamos embora. Pink, Penny, vá para sua casa antes que sua mãe te mate. Senhora Turnblad, não precisa ir embora assim tão depressa. Ah, eu preciso sim. Deixei meu ferro ligado e o Wilbur precisa cuidar da loja. Preciso? Ah, é verdade, eu preciso. Na verdade, eu não preciso, é mentira. Mas eu sim. Eu ouvi muito bem, senhor Wilbur Turnblad. São seus compromissos inadiáveis, senhora Edna. Ai, imagino. Ferro, a loja. Ai, quanta coisa. Mas assim, antes de ir embora, a senhora não gostaria de provar somente alguma coisinha daqui? Não. Obrigado, é que... Eu estou de dieta. Ah, e ela colocou na cabeça que precisa emagrecer. Senhora Edna, pra quê? Eu não me sinto bem assim, eu sou uma gorda. Mamãe! Edna, não ligue para o que as pessoas vão dizer. Ninguém precisa seguir um padrão de beleza se não quiser. Link! Link! O que você tá
fazendo nada demais, Ender. Só tô dançando. Eu fiquei te esperando lá debaixo da arquibancada, mas você não apareceu, né? Daí eu fui te procurar. Aí eu vi você vindo pra cá com esses negros e eu te segui. A minha mãe também tá vindo atrás de você, viu? Assim você ofende as pessoas, Ember. Vem dançar. Ember! Tá tão legal isso aqui. Ember! Alguém tocou um dedo sequer em você, minha filha. Porque se fizeram isso... Mabel, o que você está fazendo aqui com esses jovens? Só estamos dançando. Ah! Eu sabia que tinha um dedo cheio dessa gordinha nessa história. Ninguém fala assim da minha Tracy. Agora tá explicado o tamanho dessa criança. Com licença. Linha, segura os docinhos da mamãe, por favor. Sim. É agora que eu te meto a mão na cara. Quem é que está parada? Coitadinha, deve estar cansada, não é, mamãe? Também, ela quer carregar o mundo inteiro na barriga. Hein, Ben? Muito inchada. Vamos. Link. Vamos. Link. Vamos. Hein, Ben? Tchau. Mamãe! Ai, vamos, filhinha. Não se esqueça que quem cuida da carreira dele sou eu. Ele nos paga mais tarde. Vem, filhinha. Ember, Velma, vou pagar caro por mexer com a minha mãe. Vai ver quem é a gorda, já, já. Edna, você não é gorda. É farta, gostosa. Pergunte ao seu marido. Edna, você é um espetáculo. Estamos comemorando o quê? Na verdade, é um tipo de despedida. Mas merecemos sair em grande estilo. Despedida do quê? Dia do Negro. O quê? É. Velma Van Tussel diz que tivemos nosso último show com as Dinamites no Dia do Negro. Me parece que o programa... Estava precisando de audiência e por isso foi apenas temporário. E eu não quis contar isso antes da festa, pois queria me divertir um pouquinho essa noite. Mãe, eu ensaiei tanto! Nunca mais eu vou ter a chance de dançar na TV de novo! Vai ter a chance de mostrar seu talento, querida. Eu prometo. Não tem problema ter o seu programa. Pode dançar com a gente. Luiz, querida, você dorme durante as aulas de história? Durmo. Sempre. Oi. Oi. Garota. Negros e brancos nunca vão dançar junto na TV. Nunca. Tá. Se a gente não pode dançar, talvez pudéssemos marchar. É, isso. Uma ótima ideia. Em horário nobre. No noticiário das 11. Isso. Que acham? Vamos dar àquela mulher toda audiência que ela merece. Vamos, isso mesmo. Pois então escutem, faremos uma marcha até a WYZT. Se é isso que eles querem, é isso que vão ter. Vamos protestar. Eu não disse, filha, vamos mudar as coisas e lutar pelos nossos direitos. Agora sim a festa vai começar. Vamos mostrar para a senhora Van Tussel e para todos que não precisamos seguir ordem para sermos felizes. Não é, Link? Tracy, vem cá. Olha, eu já estou no programa há 3 anos. A senhora Van Tussel prometeu que eu iria cantar no final da Miss Adolescente Hairspray. Eu não posso ir nesse protesto, Tracy. Não dessa vez. Mas lutar pelo direito de todos é o certo a fazer. Eu sei que é o certo, Tracy. Mas não dessa vez. Olha, essa aventura está ficando pesada demais para mim. Não, não, não foi o que eu quis dizer. Vou embora. Tchau. Foi mal aí, chapa. Mãe, tá doendo tanto. Como eu pude pensar que alguém como Link fosse se interessar por alguém como eu? Filhinha, não fica assim.
Ele vai perceber que cometeu um erro e que é louco por você. Isso não vai me impedir de protestar. Tracy, eu também não vou. Não quero ser vista desse jeito na TV. Depois que eu emagrecer, talvez. Mas, mãe... Edna, escute agora o que eu tenho a lhe dizer. Tempo que eu me convenci. Não brinco com a balança, eu me assumi. Meu cabelo preso eu sempre escondi. Quem disse que é ruim é liso, eu colori. E a minha avó, uma mulher feliz, mostrou-me como é bom ser dona do nariz. E foi assim que eu aprendi, sou eu quem dá o tom. Eu descobri que o mundo era o meu dom. E então, não quero nem saber. E aviso meu desejo, tô em doer. Uma porção essa não nos passou. Ao contrário, só nos satisfez. Eu digo, mostrar isso, isso, aquilo. Eu sou grande, loura e linda. Não estou afim de conversinha. Ninguém quer comer um prato de vitral, onde se pode ter um festival. Faça a vontade com a nossa. Não me peça nunca para emagrecer. Um homem bom jamais diz o que quer comer. Eu ponho pouco mais de açúcar na colher. Dê-me caramelo que é o que você quer. Um bom perfil passado eu posso assegurar. Bem maior. Eu sou linda. E é linda mesmo. Escuta, Baltimore. Tem que me botar pra trás. Eu marcho ao seu lado, se aguentar caminhar. E filha, eu sou seu soldado, se puder respirar. É demais. Com coragem vamos protestar. É combater a porta antes de arrombar.
a pior espécie. O pijama se é listrado jamais te favorece. Será que essa empregada me faz um favor? Na hora do banho ela faz meu amor. A justiça nos pôs de lado. E na minha casa o ferro está ligado. Eu vi o corne rindo, isso sim é traição. A vida é dura aqui nessa imunda prisão. Prisão! Jogada nessa cela. Prisão! Prisão! Não tem ela. Quero ter uma visita tipo conjugal. Na hora do banho eu resolvo seu mal. Fome não vai embora. E eu não como nada já faz uma hora. Você comeu pizza, um bife, um rato. Se a fome é venta, ela come o sapato. Em quarto eu tenho que reclamar. Verdade. Meu advogado tem a solução. Essa sua prisão. Resolver essa nossa questão. Prisão! Eu também pra morrer. Prisão! Me pra perder. Só nos resta um motim. Pois aqui na prisão, nessa prisão, nessa prisão, não tem lugar pra mim. Pra mim. Pra aqui. Eu não sei, filha. Essas pessoas aqui acham que sempre são as certas. Somos as autoridades, queridinha. E temos que ser respeitadas. E pelo jeito vou ver vocês aqui por muito tempo. Isso que vamos ver. Eu não posso ficar aqui. Sabe com quem está falando, querida? Com Velma Von Tussle, diretora do programa Corny Collins Show. Aquela Miss Vencedora Halé? Enfim, podem rir. Os últimos serão os primeiros. Eu não posso ficar aqui. Tenho um programa para fazer. E eu para participar. Ai, sinto muito, querida. Terão que esperar. A não ser que alguém pague a fiança, que eu acho meio difícil. Alguma novidade? Sim. A senhora Von Tussle e sua filha podem sair. Adeus, Halé. Eu não disse que os últimos seriam os primeiros. Ai, Tracy, que pena. Você não vai poder participar do concurso Miss Adolescente Hairspray. Isso quer dizer que esse título ainda é meu. Amber Swamp. Vamos, Amber, não temos mais nada para fazer aqui. Bye, bye. Ai, meu Deus, que dia é esse, senhor? Vocês dizem isso porque estão aqui há um dia. Imagina eu com semanas. Ah, deve ser realmente ruim mesmo. O que é que você fez? Melhor não saber, mamãe. Não. Ai, as coisas não podem terminar desse jeito, gente. A Amber não pode ganhar um Miss Adolescente Hairspray. Eu não quero que tudo que eu fiz tenha sido em vão, gente. Não vai ser, Tracy. A gente ainda vai dançar juntas no show, você vai vir. É, talvez seja algum sinal. Aham. Eu já estou começando a ficar com fome. Onde será que está o Wilbur? Vamos, entre logo! Edna, Tracy! Wilbur! Vamos. Estão todas dispensadas. Andam!
pedido da diretoria e do próprio governador. Ainda tem uma pendência pra tratar com você. Eu falo mais alto aqui. Está decidido. Ninguém vai interferir. Mas minha filha... Nada. Mas ela não pode ficar aí. Tem um animal. Gandalf, saiam. Querem voltar pra dentro da cela? Em 5 minutos, se ninguém sair, vai voltar pra dentro da cela. Andam, saiam. Saiam logo. Vai logo, saiam. Saiam. Prometemos, Tris. Vai. Droga. Wilbur. Você deve estar tão decepcionado. Eu? Não. Está? Estou orgulhoso de vocês. Está? Amor, alguém tinha que fazer a coisa certa. Bem dizer que pagar a fiança para todo mundo não é barato. Eu acho que a gente vai ter que comer feijão por uns 10 anos. Wilbur, pagou fiança para todos? Paguei. Ficou brava comigo? Não, Wilbur. Você fez a coisa certa. O seu melhor marido do mundo. Ei, eu ainda tô presa aqui. Ai, filhinha. Tracy, não se preocupe. Papai e eu vamos tirar você daí, não é? Tudo bem, mamãe. Isso que dá ser uma pessoa de bem. Até o governador, aquela velma, comprou. Ei. Cadê a minha filha otimista, que não desiste de nada? Mas, pai... Tracy, nós sabemos a verdade. Não se preocupe, isso não pode ficar assim. Vamos tirar você daqui. Sim. Mas o que estão fazendo aqui ainda? Querem voltar pra dentro da cela? Andam! Saiam! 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 Tchau, mãe. Tchau, pai. Trace Turnblad. Trace Turnblad. Eu. Quem diria que estaria presa aqui? Eu juro que eu sou inocente. Sei, sei. Todos dizem o mesmo. Eu juro, sou inocente. Me dá um autógrafo. Ai, é pra minha irmã mais nova. Um autógrafo. Você não vê o estado que eu estou? Ela tem apenas 5 anos, tem uma peruca sua, sabe todas as coisas... Ah, tá bom. Qual que é o nome dela? Stacy Coleman. Esse é o nome que tá no seu crachá. É que eu esqueci do Júnior. Nomes femininos não tem Júnior. Dá pra dar logo esse autógrafo? Ai, tá bom. Só isso? Só. Trace Turnblad. Ninguém vai acreditar. Eu não queria que as coisas terminassem assim. Nunca pensei que lutar por um sonho fosse tão difícil. Oh, estou tão só. Meu coração está partido. Comer.
consigo parar de pensar em você. Eu não consigo dormir. Eu não consigo cantar. Eu não consigo comer. Você não conseguia comer? Tracy, eu não acredito. Não acredito que você tenha agredido um sargento. É tudo mentira, Link. Tudo isso é uma armação. Eu vim tirar você daqui. Ai, Link, eu sabia que um dia você faria isso por mim. Eu vou tirar você daqui. Não dá. Devagar, Link. Assim você vai se machucar. Tracy, eu não consigo parar de pensar em você. Olha, isso significa o que eu sinto por você. Link. Eu te quero do meu lado, Tracy. Ah, isso é tão romântico. Não foi do jeito que eu imaginei, né, mãe? Eles podem nos impedir de cantar, de beijar, mas não podem nos impedir de cantar. Eu sempre fui um cara que pensava só em si. Pra que olhar pra dentro se o mundo inteiro me sorri? Você foi quem me transformou no homem que eu sou. Tracy, eu te amo e foi isso que pesou. Sem amor, vivo num cinema sem magia. Sem amor, sou um rock and roll sem bateria. Eu sou seu pra sempre, Tracy, já não posso mais seguir. Sem amor, Tracy, não me deixe. É de verdade, não me deixe. Não. Eu era invisível antes de a fama chegar. Continuei sozinha com milhões de fãs pra descontar. A fama é traiçoeira, nunca dá o que se quer. Você me trouxe a luz, eu quero ser sua mulher. Sem amor, sou meu pai sem a sirina. Sem amor, parada lá na esquina. Quero ter você pra sempre, já não posso mais seguir. Sem amor, então jamais me deixe ir. Agora e sempre, não me deixe ir. Não, não, não. Penny, o meu Pingleton. Você está absolutamente, positivamente de castigo. Isso aqui, ó, por você ser mal criada. Isso daqui, ó, por você ser mentirosa. Isso daqui, ó, por você estar chorando na volta pra casa. Chorando! Ai, por que será que sempre toco o telefone quando estou amarrando minha filha? Oh. Ei, Penny! Siwid! Shh! Cuidado! A minha mãe pode te ouvir. Ué, o que aconteceu? Ai, eu tô de castigo por ter ido pra prisão sem a permissão dela. Ah, Penny, eu vim aqui salvar a minha donzela em perigo. Ai, Siwid, você realmente se importa? Nossa, por um momento eu pensei que fosse apenas uma fantasia proibida de uma adolescente solitária. Ah, desde a primeira vez que te vi, Penny, eu sabia que nem mesmo a cor das nossas peles iria nos separar. Ai, Siwid! Nossa, Penny! Mas como a sua mãe dá um nó apertado! Ai, rápido, Siwid! Como é que eu escolhi uma branquela assim como você? O alto dessa torre nada é doce nem tem sal. Provei seu chocolate e não ficar bem perto de você. Vem me dar um beijo ou eu vou enlouquecer. Um bom café com leite é o que vai me aquecer. Eu vou te libertar. Tracy, eu quero te beijar. Ai, assim que me salvar,
menos você tivesse um isqueiro zipo e um tubo de laquê, talvez pudéssemos improvisar um maçarico. Eu tenho um isqueiro zipo e também tenho um tubo de laquê. Que noite inesquecível, Link. Eu tenho o seu anel e você o seu próprio maçarico. Oh, Tracy! Oh, Link! Oh, Seaweed! Oh, Penny! Oh, meu Deus! Tem um preto na minha casa! Eu nunca mais vou conseguir vencer! Obrigada por tudo. Mas a gente tem que sair daqui antes da gente ser pego. A gente tem que ir até o concurso da Miss Adolescente Hairspray. E você acha que consegue? Alguma vez você viu Tracy Turnblad desistir? Claro que não. Então vamos. Antes a gente vai passar na casa do Seaweed. Tá. Amber e Velma vão ter o que merecem. Que barulho é esse? Seaweed! Ai, Seaweed, é você! Ai, mamãe. Seaweed tá namorando! Ai, só tá namorando! Tá namorando! Isso é amor, então? É, mamãe. Se prepare pra ouvir um monte de desaforos de pessoas bem ignorantes. É, igual a minha mãe. A Tracy, mãe! Tracy! Você conseguiu fugir! Ai, Tracy, que feliz que eu estou! O Link me tirou de lá. Obrigada, Link. Muito obrigada mesmo. Tracy, amanhã é o dia do concurso Miss Adolescente Hairspray. E temos que dar o troco. Não. Como assim? Tá dizendo que vai desistir? Não. Só que dessa vez eu vou sozinha. Eu não quero que ninguém seja prejudicado por causa de mim, gente. Tracy, estamos juntos nisso. Isso mesmo! Você não, pequena Inês. Mãe, eu sei que a senhora não queria que eu viesse, mas eu não posso ver todos lutando pelos nossos direitos e eu ficar parada. Ai, acalme-se, filha. Será que um dia vamos acordar e ver que tudo isso mudou? Ver que podemos viver sem termos medo, sem sermos tratados diferentes, sem sermos julgados? Não fique triste, tá bom? Calma, vem aqui. Tracy, Link, vocês estão cientes de que nunca mais vão dançar na TV? Eu não me importo. Se eu não puder dançar com o Seaweed ou com a pequena Inês, eu não quero mais dançar na TV. Eu só quero que o futuro seja melhor. E vai ser, Tracy. Porque vocês não são os primeiros e nem serão os últimos a tentar. E pode acreditar de que eu vou continuar lutando. Até que um dia alguém consiga vencer essa barreira. Eu já estou de olho nessa porta há muito mais tempo que vocês. Mas que porta? A porta da frente. Há uma luz na escuridão. Ela brilha a noite para mim. É um olhar contando história, pois eu sei de onde eu vim. Há um grito à distância
e uma mão que acende o estopim. A razão e o perdão não fazem perguntas, pois eu sei de onde eu vim. Nessa estrada, a trilha foram tantos que nem sei, e apenas desejamos que a palavra seja lei. Há um sol no futuro e uma luta que não vai ter fim. Nos dá forças, pois eu sei vou e de onde eu vim. A jornada é tão longa. A promessa vai se cumprir. Não há futura e uma luta que não vai ter fim. Yeah. A cadeia, o eterno desejo de contar o que foi um sonho ruim. Eu sabe que eu sei. Eu vi. Oh, ele sabe. Agradeço ao Senhor por saber de onde eu vim. Meu Deus, por que isso? Queremos o bem. Somente o bem. As pessoas nos julgam, mas não veem que queremos só o bem. Por que não conseguem ver isso? Que justiça é essa que todos impõem? Fomos até presos por correr atrás dos nossos direitos. Ai, hoje é um dia muito especial. É o nosso primeiro programa ao vivo com o novo musical. E a minha Amber é perfeita pra isso. Ela é a loirinha. Ai, torce por ela, tá? Ai, meu Deus, tem que estar tudo perfeito. Ai, deixa eu verificar. Está tudo ok? Está. Ai, estou muito ansiosa. Ai, meu Deus. Guardas! Ai, estou sentindo que está faltando algo aqui. Alguém pode trazer as cadeiras que estão faltando, por favor? Ah, até que enfim, hein? Isso, pode colocar aí mesmo. Obrigada, Brotinho. Ai, meu Deus. Guardas! Quanta incompetência. Guardas! Ai, meu Deus, tudo tem que estar perfeito. Ai. Oh, desculpe, senhora, o atraso. Oi? É que eu estava ali na portaria. Ah. Quero que vigiem todas as entradas. Não podemos permitir que a gorda da Tracy entre na emissora. Pode ficar tranquila, senhora. Ela não vai ser louca de invadir o seu programa. Com licença. Que guarda estranho. Fiz coisa pior no meu tempo para vencer o concurso.
se peguei uma doença venérea, por que ela não se arriscaria em ser presa? Eu tenho certeza que aquela gordinha vai tentar entrar aqui. Mas ela vai ver só se ela fizer isso. Ai, acho que agora tá tudo ok. Entraremos no ar em 5, 4, 3, 2, 1. E agora, transmitindo ao vivo com plateia na WYZT, o Miss Adolescente Hairspray de Corny Collin Show. É o Corny! Patrocinado pelo ultrafixador Hairspray. O que me dá, não sei o que, não é charme nem pose, é um laque. E o que quer um homem plantar em você, não são seios ou curvas, é um laque. Se for sair sem qualquer proteção, seu cabelo vai desmoronar. Mas se você grindar no olho de um furacão, você vai brilhar sem se despentear. Pra que se arriscar ao sair pra dançar? Se eu fosse você, punha laque e mande um recado pra quem está ao lado, laque só faz embelezar. Portanto seja loira, ruiva ou morena, o seu penteado vai brilhar em cena. Se você usar esse nosso laque no seu cabelo, melhor do que esse colosso, só eu. O que me dá mais rigidez? É lógico, é o ultrafixador Hairspray. Portanto, seja loira, ruiva ou morena, o seu penteado vai brilhar em cena. Se você usar esse nosso laque, é o Corny Collin, melhor do que esse colosso, só eu. Baby, acho que está procurando rigidez. Hã? E agora, na parte de talentos do nosso concurso, as duas meninas mais votadas devem apresentar a dança oficial da Miss Adolescente Hairspray para que o público escolha a vencedora. Amber e Trace estão disputando voto a voto. Mas, como não sabemos o paradeiro de Trace, esse concurso deve ser mesmo uma barbada. Mas, regras são regras e devem ser cumpridas. Vamos então, apresento a vocês a dança de Amber Van Tussel. Está pronta, Amber? Claro que sim, Corny. Já que a Tracy não pode vir, eu vou explicar como ela é. Tracy Turnblad, essa é pra você. Elas vieram de algum lugar. No rosto dela começaram a brotar. Baleia que falhou. E aí, gostou? Muito bem, chegou a hora. Estamos próximos de anunciar quem será a nova Miss Adolescente Hairspray. Portanto, aqui está o resultado. O resultado. Que suspense se tornou essa competição, hein? Muito bem, senhoras e senhores, o resultado final. Muito bem, é minha obrigação anunciar que a senhorita Amber Van Tussel em breve será derrotada. Mamãe! Mamãe, mamãe, mãe! Ela, que jamais poderia ser descartada, senhoras e senhores, Tracy Turnblad!
de uma avalanche de descer pela montanha. Não se joga sem perder, mas um dia você ganha. E você pode até tentar perder, mas não vai conseguir. Pois o mundo avança sem parar, e meu coração só quer gritar. Encontrou enfim razão para bater. Não vamos parar desde o princípio que a mulher entendeu que se mexesse com jeitinho o homem seria seu. Por isso eu mexo, remexo, é o que me faz vibrar. Não vamos parar, antes do outono sempre vem o verão. O tempo voa e não pegou a cada nova estação. E quem tentar me segurar, eu juro, vai se arrepender. Não vamos parar. A correnteza de um rio rumo ao mar. Você pode até não concordar, mas não pode me impedir. E nada me separa de você, isso eu posso garantir. Pois o mundo avança sem parar, e meu coração só quer gritar. Encontrou em mim razão para bater. Não vamos parar nesse princípio que a mulher entendeu. Se mexesse com ventinho, o homem seria seu. Por isso eu mexo, remexo, é o que me faz vibrar. Não vamos parar, antes do outono sempre vem o verão. O tempo voa e não perdoa cada nova estação. E quem tentar nos segurar, eu juro, vai se arrepender. Não vamos parar. Senhoras e senhores, o outro resultado final. O outro resultado. E a Miss Adolescente Hairspray é... Tracy Templar! Tracy recebeu um recorde de votos e isso a torna a dançarina principal do Corny Collins Show. E senhoras e senhores, queremos anunciar que a partir de hoje e para sempre, o programa Corny Collins Show será de negros e brancos! Queridinha, essa coroa é minha! Ai, meu pai do céu. Pode tirando essa coroa da cabeça, boneca. Venha tirar. Ah, é? Ai, não, não. Pode ficar com essa porcaria de coroa aí, Amber. Nós temos coisa muito mais importante do que isso. Nós temos um ao outro aqui, estamos todos unidos. Tracy, se eu não te beijar agora, eu vou explodir. Senhoras e senhores, esse é um momento histórico na televisão americana que jamais vai ser a mesma. Um momento, por favor. A audiência está bombando. O próprio governador está assistindo, governador. Governador, e ele ligou para a emissora e perdoou a pena de nossa Tracy. E ofereceu para ela uma bolsa numa faculdade. Sim, e pra você, Velma, o Ultra Coach Fixador tem um plano pra você. Queremos que você fique à frente de tudo. Ele vem acompanhado de um carro do ano, um apartamento imobiliado e um salário irrecusável. Chegou o meu dia, eu só queria dizer não que... Não precisa dizer nada, não precisa. Você acaba de se tornar a vice-presidente do Ultrafixador Hairspray para a beleza de mulheres negras. Oi? O que você tem a dizer sobre isso? Eu? Black is beautiful! Para tudo! Penny, minha filha! Penny, vem cá com a mamãe! Penny, vem cá! Penny, minha filha! Eu não consigo viver sem você! Ai, você me faz tanta falta, minha filha! Filha, se é isso que você quer, é isso que faz seus olhinhos brilharem, a mamãe aceita!
A mamãe está aqui. Tá bom, filha? Tá bom, mamãe. Mamãe, esse é seu Id. Prazer, senhora. Oh! Mamãe! Papai! Oi. Onde está a mamãe? Sua mãe? É. Mamãe! Nós conseguimos! Verdade! E estamos em rede nacional! América, prepara! Agora é a minha vez! Ninguém pode me impedir de chegar ao apogeu. Você pode até não concordar, veja o que me aconteceu. Mas se você não gosta do que vê, o problema não é seu. Pois o mundo avança sem parar, e o meu coração só quer gritar. Do show, não se perde um trem, não. Chegar ao seu destino. Mas o que passou, passou, passou. E o futuro é um menino. E o amanhã vai nascer com as cores do divino. Pois o mundo avança sem parar, e meu coração só quer gritar. Se você
Senhoras e senhores, muito obrigado pela presença. Obrigado por vocês estarem aqui na noite de hoje. Nosso muito obrigado também à equipe técnica do teatro, ao Matheus, que é o diretor do teatro, e a todos vocês presentes. Muito obrigado, até uma próxima vez. Uma boa noite. Senhoras e senhores, os atores receberão os cumprimentos no hall de entrada. Obrigado.